Milhares de anos atrás, em uma batalha com um deus ancião decadente conhecido como Shinnok, eu fui responsável pela morte de uma civilização inteira. Para libertar todos os reinos da ameaça de Shinnok, eu fiz uma guerra que mergulhou a Terra em séculos de escuridão e baniu Shinnok em um lugar chamado Submundo. Agora, após a derrota de Shao Kahn nas mãos dos Guerreiros da Terra, Shinnok conseguiu escapar de seus confins no Submundo. A guerra agora está sendo travada novamente. Só que dessa vez, pode ser vencida pelos mortais.